Finalmente vou poder abrir esse boneco. Vai! Olá, gato galáctico! O que que o Fred quer hoje, hein? Você por acaso não está com fome? Fome? Não! Na verdade, eu acabei de almoçar. Eu comi estrogonofe. Tava uma delícia! Mas eu estou falando de uma comida um pouquinho diferente. Comida diferente? Olha, você sabe que eu sou curioso. Que tipo de comida a gente tá falando, hein? Você por acaso já experimentou a comida dos vilões? Eu ouvi direito? Comida dos vilões? Mas quais vilões? Você vai descobrir agora. Eu não tô gostando disso. Qual será a comida do Freddy Fazbear? Eu tô tentando adivinhar. Será que é uma pizza? Ah, eles trabalham na pizzaria. Vamos ver. 3, 2, 1... Uau! Demais! Pizzaria do Freddy Fazbear! Eu já consigo sentir até o cheirinho de queijo, coisa mais gostosa. Olha, pessoal, se tem algo que eu sempre quis comer, é de fato a pizza da pizzaria do Fred. E olha, tá com uma cara deliciosa, né? Vamos lá, em 3, 2, 1... que delícia! Eu não acredito! É uma pizza animatrônica! Como assim? Olha só! Essa aqui não é uma pizza de pepperoni, é uma pizza de pregone. Eu tô tão triste, pessoal, porque normalmente quando eu como pizza eu sempre saio falando que delícia, mamma mia! Só que depois de comer essa pizza eu falo... me desculpem, eu acho que tem algo errado comigo. Ok, galera, chegou a minha vez de comer comida de monstro. E qual será que é o meu monstro? Tarará. É a Mommy Lex! Ela é toda rosa, tem um olho verde e tem esses braços que parecem espaguete. O cabelo dela também, né? Parece um espaguetinho todo ondulado. Peraí, espaguete, bracinhos, Mommy Long Legs. Será que é isso? Ai, vamos ver. 1, 2, 3 e... Uau! Nossa! Eu tô sem palavras pra esse prato. Ele tá simplesmente incrível. Vocês estão vendo isso? São os espaguetinhos dela. Eu vou fazer aqui um cabelinho de Mommy Long Legs pra mim. Será que vai ficar legal? Eu vou tentar colocar aqui na minha tiarinha uma mecha, mas uma mecha bem grande do outro lado. Vai. E aí, produção? Tão bonita? Eu acho que tem que colocar mais. Mais? Ok, vamos colocar mais então. De um lado aqui, agora mais uma do outro. Ai, eu tô louca pra ver isso. Vai, só mais uma então. Queria achar uma bem grande aqui, peraí. Olha só isso! Eu tô muito bonita. Meu Deus, eu vou aderir essas mechas rosas no meu cabelo com espaguete da Mommy Long Legs. Tá incrível! Meu Deus, eu tô apaixonada! Eu já posso sair assim na rua, produção? Não, porque esse é pra comer. Mas não pode comer e ao mesmo tempo colocar no cabelo? Acho que vai virar moda, hein? Eu amei! Agora eu acho que eu já posso experimentar. Outra coisa que eu notei aqui... Gente, fala sério. Olha o que que tem aqui. É um moranguinho. Ai, tá com um cheirinho tão gostoso. Fazia tanto tempo que eu não vi um moranguinho na minha frente. Eu vou começar por ele. 1, 2, 3 e... Nossa, que morango doce. Agora a melhor hora, o espaguete. Os bracinhos da Mommy Long Legs. 1, 2, 3 e... caramba, é muito bom. É bem doce e tem gosto de moranguinho. Agora eu vou comer um espaguete assim, ó. Tá? E esse espaguete, ele faz o quê? Ele estica. Estica um pouquinho só, ó, tá vendo? Que nem os bracinhos da Mommy. Eu adorei fazer isso. Que delícia. Nossa, essa pizza é grande, hein? Esse aqui é bem grande. Vai dar pra fazer um super sugi-sugi. Vocês? Mais um! Deixa eu achar um bem grande aqui. Imagina se o Rony estivesse do outro lado. Eu sei que esse é o seu sonho. Seria incrível, Fred! Sério, imagina só, eu e o Rony comendo espaguetinho juntos. Ia ser mais ou menos assim.
sabe um dia. Tô amando essa massinha de morango, muito gostosa, por sinal. Que isso? Ai, caramba. O que que tá acontecendo? Ai, eu não consigo mais me mexer. Eu acho que eu tô esticando. Uau! Vocês estão vendo isso? Eu virei a Mommy Longlegs. Ai, eu tô adorando ser assim. Uau! Iniciando o sistema. Agora estou acordado. Vamos comer uma comida bem diferente, diretamente de uma pizzaria super especial. Vocês sabem de quem estou falando. Minha grande amiga Kika. Eu bolei um plano para me alimentar e receber os poderes da Chica. Vamos ver então o que é, o que vocês acham, já sabem. Oh, minha nossa, é uma coxinha de frango. Que piada irônica. Qual será que é o gosto que tem? Será que é que nem a pizza com pedaços de parafuso? Isso seria ótimo, porque afinal de contas, eu sou um animatrônico. Vamos experimentar, mas antes eu vou abrir para me certificar. Vejam, aparentemente não tem parafusos, apenas um frango. É a Chica. Vou comer ela. Ops, falha no sistema. Outra falha, o que está acontecendo? Será que a Chica está se aproximando? Chica, é você. Estou ficando com medo. Chica, essa você me pegou. Agora vou comer. Comida do Cartoon Cat. Cara, eu não quero comer isso. O Cartoon Cat é do mal. Vamos lá. Minha nossa senhora, é um pastel. Eu nunca vi um pastel desses. É um pastel de trevas. Tá vivo, eu não vou comer isso. Eu não posso comer isso de jeito nenhum. Não, você tem que comer, cara. Não, você não ouviu isso aqui, cara? Fala um miau trevoso. Coisa mais horrorosa. Eu não quero comer, fala sério. Tem medo de miau agora? Bom, normalmente não, mas... Do miau sombrio sim, o Cartoon Cat é horroroso. Eu não quero. Rony, vem cá. O quê? Vamos, tá na hora de comer. Come você! Você não vai deixar a comida estragar não, né, cara? Já tá estragada, tá podre, tá horrorosa, olha só. Só falta sair tentáculo daqui de dentro. Ai, falou de novo! Vamos lá, cara, tem que experimentar, vamos lá. Seja corajoso. Isso não é questão de coragem, meu amigo. Eu sei que vai dar algo errado. E eu sei que você consegue, vai lá. Em 3, 2, 1... Horrível! Muito ruim! Rony, você tá bem, cara? Rony! Ei! Ô, Rony! Sami! Sami, vai lá ver, cara. Vê se ele tá bem. Rony! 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 Mais forte! Ô, Rafa! Vem cá, Rafa! Meu Deus! Mas o que é isso, Rony? Rony, acorde! Rony, será que ele morreu? Só há um jeito de descobrir. Rafael, traz uma água pro Rony aqui. Vou ativar o meu choque nas minhas mãos. Rony, joga água nele mesmo. Parece que ele morreu. Será que é o fim? Ele está possuído. E o meu próximo monstro é... Uau! É o Siren Head! Mas pera! Comida dele? Ele é um esqueleto! Ele não deve comer nada! E ele tem a cabeça em forma de sirene! O que será que é? Eu não sei, mas a gente vai descobrir agora! Um, dois, três e... Cheio de granulados. Ele tem um buraco aqui. Olha isso. Eu acho que eu sei o que é isso. É uma sirene de brigadeiro.
Vamos para o próximo. Ora, que estranho. Um suco azul. Por que será? E que gosto deve ter? Isso está me parecendo de algum personagem diferente. Deixa eu ver o que é. O quê? Não aceito corrupção no sistema. Eu não aceito beber e comer nada de um outro animatrônico que não seja eu, porque eu sou o vilão maior de todos. Esse Huggy-Wuggy não está com nada. Produção, parece que ele está ali. Mande-o sair. Ele está me desafiando. Tire esse copo daqui. Rápido, produção. Eu me recuso. Não, Fred, volta aqui, cara. Você vai ter que tomar. Então tire esse sujeito daqui. Sammy, tire o Huggy-Wuggy daqui. Isso mesmo. Isso mesmo, vai embora. Chato. Até mais. Bom, eu tive uma ideia. Eu já sou super poderoso. Mas e se eu absorver o poder dele também? Eu poderei assustar com o poder do susto, porque ele é um bom assustador e põe medo em geral. Então vamos tomar e provar logo este suco azul. Ai, minhas mãos, parece que está bem gelado. Que gosto ele deve ter? Não sei. Vou escanear os dados. Dados não conferem. Sem informações e sem respostas. Caramba! Virei o Huggy-Wuggy.